Sim, também uma mano. flecha de spot que meio que já entrega um pouco Eu não essa vi ideia se da Liquid. o Aspas Nossa, ele tá começar a com. rotação ali, o Aspas. Chance! Que é hora! Eita, calma aí, calma. Do Aspas pra cima deixou do tonto, deixou Sai tonto. Na frente, o Univera ficou miado também. E ainda deu uma no coco do Univera.